E aí galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu aqui gravando mais um vídeo direto do povoado Uruçu, município de Palmeira dos Índios, Alagoas. Estou aqui com frente à igreja, né? Esse vídeo é a pedido da minha amiga Elaine Oliveira, que está em Alfenas, Minas Gerais, Marcos Ventura, Mônica Ferreira, Márcia Torres, Leonardo Araújo e Lenivaldo José. A gente vai começar aqui filmando da igreja. Vai sentido a Ponte do Guedes como se fosse para Palmeira. E aí vocês vão acompanhando, vão compartilhando o vídeo, né? A gente precisa que vocês compartilhem esse vídeo aí para todos os seus parentes aí que estão em outros estados, fora do estado de Alagoas. Vai compartilhando aí para eles verem, matar a saudade. E também aí, consequentemente, vocês acabam ajudando aí o nosso canal, que é muito pequeno. Vai compartilhando aí para todos os seus amigos, beleza, pessoal? Vamos seguindo aqui em direção à Ponte do Guedes. Quero mandar um alô aí pro nosso amigo Márcio Cafu, que está assistindo nossos vídeos do outro lado do mundo, direto da Suíça. Quero mandar um alô também para Jário Lopes, que está assistindo nossos vídeos e sempre comenta os nossos vídeos aí e está em Portugal. A gente vai mais ou menos, pessoal, até ali próximo à cerâmica, né? Tem uma fábrica de tijolo, de telha ali, a gente vai mais ou menos ali, que é onde acaba a maior concentração de casa. A gente vai virar mais ou menos daqui, né? Vai virar o contrário, voltando para o povoado Uruçu, e vai voltar um pouco de ré para trás, né? E vai filmar os detalhes para vocês. Vamos virar aqui. Agora a gente vai descer de ré, em direção à Ponte do Guedes. Vai pegar um pouco mais essas casas que tem aqui para trás. A gente tá voltando, né, o povoado Uruçu. Vamos seguir em frente. Para você que ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube, se inscreve no nosso canal no YouTube, canal Alexandre Senna Inventor. Né, se inscreve, deixa o joinha e compartilha aí os nossos vídeos aí para poder estar ajudando aí o nosso canal. Pra gente editar um vídeo desse aí é muito trabalhoso, como eu já falei pra vocês, né? Eu passo noite de sono pra editar um vídeo desse, é muito trabalhoso. Então compartilha o nosso vídeo aí, pessoal, pra acabar incentivando a gente aí a voltar a gravar vídeo, porque não é fácil, né? Compartilha o vídeo aí para todos os seus amigos, pessoal. Ajuda o nosso canal a crescer, viu? Nosso canal é muito pequeno, pequeno mesmo. Olha aí, a gente já vê ali do lado direito a igreja, né? Do lado do centro comunitário. Na frente tá a escolinha, né? Vai baixar um pouquinho, vai seguir reto aqui, viu? A gente vai seguir aqui nessa direção até mais ou menos ali a casa do seu Barnabé. É o vô da Amanda, vamos seguir aqui.
que a gente tá descendo próximo à casa do meu amigo Ricardo. A casa da minha amiga Mônica também é aqui, mais ou menos por aqui, do lado esquerdo. Vai descendo, a gente vai se aproximando aqui da casa do Jair e do Raí. Para você matar a saudade aí, para você que tá em outro estado, veja aí o povoado Uruçu. Olha aí que imagem maravilhosa. E vamos seguir aqui. A gente vai seguir até o final dessa estrada. Ali mais ou menos. Próximo ao seu Barnabé. A gente vai voltar e vai mostrar um pouquinho dessa estrada aqui que vai para a direita. Vai compartilhando o vídeo aí para todos os seus parentes e amigos aí, para ir matando a saudade do povoado Uruçu. E vai ajudando o nosso canal aí, que também é muito pequeno. Vai compartilhando, deixando seu joinha. Comenta qual a próxima região, qual o próximo povoado que você quer ver em nossos vídeos. Pessoal, deixa o comentário de vocês aí no vídeo, falando se você tá gostando do nosso vídeo. Olha, a gente tá chegando aqui, ó, próximo ao seu Barnabé, nessa ladeirinha aqui. A gente vai voltar mais ou menos daqui, pessoal. Lá na frente vocês veem a escola do Manu, né, onde eu gravei o outro vídeo. A gente vai voltar daqui. Virou o contrário, agora tá indo lá pra frente, onde tem a maior concentração de casa. Essa estradinha aí do lado direito, que você vê, esse é o corredor que vai pro povoado de Santo Antônio. A gente vai dar um giro aqui pro lado esquerdo, nessa estradinha que tem aqui, pra vocês visualizarem aí. Olha aí que visão bonita. Compartilha, pessoal, deixa o like aí. Deixa o like no vídeo, viu? Porque dá trabalho para fazer. Então incentiva a gente, deixa o like, deixa seu comentário, compartilha, para incentivar a gente a gravar mais vídeo aí, porque o trabalho que um vídeo desse dá, tô passando muita noite de sono para editar esses vídeos. Nessas partes mais verdes aí da frente, do lado esquerdo, tá as duas barragens, né? Tem duas barragens aí. Visão bonita, viu? Povoado Uruçu. Imaginei que povoado Uruçu era bonito desse jeito por cima.
nordestino de mostrar o lugar de onde eu vim. Olha aí, passando aí em cima da casa do pai do meu amigo Jair. Você diz, esse homem tem amigo em todo canto. Pois é, sou amigo de todo mundo. Quem não quiser ser meu amigo, me diga. E vai compartilhando, pessoal. Mete o dedo no like, compartilha esse negócio aí, hein? Me incentive, porque o trabalho que tá dando pra fazer esses vídeos não é pouco, viu? Tá chegando próximo novamente aqui, a casa de farinha, né? A casa de farinha tá aí do lado esquerdo aí. A gente vai dar uma passadinha aqui por cima, mostrando um pouco mais de detalhe para você que tá longe da sua, do seu povoado, da sua terra. Com certeza você tem o maior prazer. Se esse vídeo durasse 2 horas, com certeza você ia assistir. Porque se fosse eu, assistiria. Então a gente vai mostrar um pouquinho mais de detalhe aqui por cima da igreja. Vai até ali novamente e vai voltar com um drone um pouco mais baixo. A gente vai até ali na frente e vai voltar para mostrar com um drone um pouco mais baixo. A gente tá aqui, ó, mostrando a igreja pela frente. Olha, assiste esse vídeo da gente aí no YouTube. No YouTube você tem a opção de assistir esse vídeo até em 4K, a resolução mais alta, onde você vai ver a maior qualidade do vídeo, né? De imagem, dá para você assistir na sua televisão aí de 40, de 60 polegadas com qualidade muito boa, viu? 4K. A gente vai virar a volta mais ou menos daqui. Novamente. Beleza, vamos voltando mais baixinho novamente, beleza? Pessoal, tem mais ou menos um ano que eu saí de Santo André, São Paulo. E se quando eu estivesse lá, alguém tivesse gravado um vídeo desse tipo que durasse 1 hora, eu tinha o maior prazer de passar 1 hora sentado olhando a minha terra. Então assiste ao vídeo, compartilhe e deixa o joinha aí. Tenho o maior prazer de assistir o vídeo, de ver um vídeo da minha terra de 1 a 2 horas, quando eu tava lá. Então olha aí, tô passando com a câmera mais baixa. A gente vai até mais ou menos ali a casa do Jair novamente, com a câmera e o drone mais baixinho, mostrando um pouco mais de detalhe com outros ângulos diferentes da câmera, né? Você que não é inscrito no nosso canal no YouTube, se inscreve no nosso canal no YouTube, canal Alexandre Senna Inventor, Facebook Alexandre Senna Inventor, Instagram Alexandre Senna, com 2 N, viu? Deixa o comentário aqui, deixa o seu joinha embaixo, comenta, compartilha. Quero que esse nosso canal bombe. Daqui a 2 anos a gente tenha pelo menos 5 mil inscritos. Eu tô chutando bem pouquinho, porque eu sou uma pessoa que não tem um olho muito grande, entendeu?
Nós estamos com 2 mil inscritos só. A gente vai voltar daqui, pessoal. Pronto. Vamos voltar aqui com a câmera mais baixinha. Olha que visão, gente. Se eu tivesse no estado de São Paulo e assistisse um vídeo desse aqui, com certeza eu iria querer fazer a mala, jogar a janela em cima da moto e cair no mundo, viu? Comenta aqui qual o próximo povoado que você quer ver aqui em nossos vídeos, né? O próximo vídeo vai ser do sítio Lagoa Funda, beleza? Povoado Lagoa Funda, beleza? Vai ser o próximo depois desse daqui. Vai comentando, deixa o comentário que com certeza a gente vai ler. E quando der, a gente vai lá e vai filmar a sua região e vai marcar você no vídeo. Chegando perto aí dos minutos finais do vídeo. A gente vai virar o drone aqui por cima da igreja, por trás da igreja, por cima do centro comunitário. Vai mostrar essa visão aqui, ó. Olha que coisa maravilhosa. Vai compartilhando, pessoal. Mete o dedo no like aí. Compartilha esse negócio. Faz esse negócio andar aí, viu? A gente não tem patrocinador. Um drone desse é caro. Se cair, o prejuízo é grande. E a gente precisa comprar outro. Incentiva a gente aí. Compartilha os vídeos. Que a gente vai estar aqui sempre mostrando outras regiões aí, outros povoados que o sítio. Chegando na igreja, nosso vídeo vai se aproximando agora dos minutos finais. Agora falta um minuto, né? Menos de um minuto. A gente está encerrando o vídeo por aqui. Compartilha o nosso vídeo, se inscreve no nosso canal do YouTube, canal Alexandre Senna Inventor, Facebook Alexandre Senna Inventor, Instagram Alexandre Senna com 2 N, viu? Vai compartilhando o vídeo, deixa o like, né? Comenta se você gostou, comenta o nome da próxima região que você quer ver nos nossos vídeos. E o próximo vídeo agora a ser gravado vai ser do povoado Lagoa Funda, beleza? Obrigado a todos vocês, compartilhe o vídeo, né? E até o próximo.